12 curiosidades sobre as girafas. Uma das muitas coisas estranhas da girafa é que lhe falta a voz. Apesar de ter órgãos fonéticos, a girafa raramente emite sons. Não possui cordas, mas sim pregas vocais, como todos os animais, e o som que emite é grave e abafado. Número 1. As girafas são um mamífero do gênero Giraffidae e são conhecidas por serem um animal com o pescoço mais comprido de todo o reino animal. Dois. Na sua cabeça possui 2 a 4 cornos cobertos por pele. Número 3. Gosta de comer folhas, principalmente de acácias, árvores muito grandes e compridas, que são características da África, tal como as girafas. 4. Vivem em média entre 15 a 20 anos. 5. Dorme normalmente de 2 a 3 horas por dia e pior em pé. 6. Passa grande parte do tempo a comer, em média 20 horas por dia. 7. As girafas adultas podem atingir uma altura de 6 metros. 8. A língua de uma girafa tem cerca de 45 centímetros. 9. O seu coração pode pesar até 11 kg e é 43 vezes maior do que o do ser humano. 10. As crias das girafas nascem com cerca de 2 metros. 11. As suas manchas são únicas e funcionam como as nossas impressões digitais. Cada girafa tem o seu conjunto de manchas que são diferentes de todas as outras. Doze. Elas não possuem cordas vocais, mas sim pregas vocais, como todos os animais, e o som que emite é grave e abafado.